Será que existe hoje um perfil atual, moderno, do colecionador de plantas? Mundialmente falando, principalmente em países aí cujo clima, o inverno rigoroso, muitos meses, esse contexto obriga que colecionadores de aráceas, principalmente de antúriums atualmente, eles condicionem muito bem suas plantas de coleção dentro de suas casas. Para isso, alguns recursos, algumas preparações, alguns contextos diferenciados são necessários a fim de que o desenvolvimento ideal de plantas que não são baratas, elas possam aí prosperar. O colecionador atual, moderno, ele tem aí na faixa dos 30 aos 40 anos e até mesmo no Brasil, a gente pensa que não, mas no Brasil, grande parte dos territórios aí não tem o microclima ideal para essas variedades e espécies que eu tenho destacado fortemente aqui no Fly Channel. Antúriums, híbridos, ecótipos, breeds, algumas espécies muito específicas e mais em analogia ao aquarismo, coleção de peixes, coleção de aquários, o colecionismo de planta vai se preenchendo aí de diversos detalhes, tanto em relação à forma, os detalhes de forma de um indivíduo, quanto também aos recursos que a gente vai trazendo para o excelente cultivo. Contextos massivamente urbanos, como São Paulo, Rio de Janeiro, capital, até mesmo as grandes capitais de todos os estados do país, a gente vai ter uma dificuldade aí de espaço, de área externa e de conceitos que até então são mais tradicionais. Então, o colecionador moderno, atual, ele existe. E para ilustrar bem este perfil, o colecionador atual e moderno de antúriums, particularmente, eu trago aqui a Tatila. Ela é alguém que eu conheci em 2021. Ela aprimorou muitíssimo o seu cultivo de lá para cá, muito mesmo. Ela incorporou aí diversos detalhes interessantes que vão servir de referência para vocês que têm a ideia do cultivo indoor, assim como eu. Eu tenho outdoor e tenho indoor. E nesse contexto indoor, algumas preocupações e atenções, pontos de atenção importantes, fazem parte aí do nosso dia a dia. E a Tatila vai trazer esses detalhes gentilmente. E assim essa jovem colecionadora de 30 e poucos anos mostra aí pra gente o que, dá para fazer, o que, é possível criar e compor para o cultivo indoor, para uma atenção detalhada e total às nossas plantas de coleção. Invasão plantoide. Valendo, meus queridos! Oi, galera! Meu nome é Tatila e eu tô aqui na Invasão Plantoide com o Fly. Quer dizer, o Fly tá aqui comigo. E a gente se conheceu no finalzinho de 2021. E naquela época foi quando eu comecei a comprar plantinhas, em meados de agosto. E eram só pra ser 3 plantinhas pra deixar meu quarto mais bonito, um pouquinho mais verde. E de 3 foram pra mais de 200. E aí eu lembro que na época eu comecei a ter problema com podridão de raiz, que tinha umas raízes que morriam e eu não sabia que era normal. Aí eu fui procurar um monte de gente pra perguntar, isso é normal, ninguém me falava nada. Aí eu encontrei o Fly. E aí o Fly falou, não, mas raiz morrer é normal? E eu falei assim, opa, legal. E aí a partir daí a gente começou a se falar e tudo mais. Eu comecei a entrar em outros tipos de cultivo, que nem tem nas gringas, que eles fazem hidroponia passiva, que eu achei muito interessante na época. Aí eu falei assim, ah, vou testar, porque eu nunca gostei muito de mexer muito com terra, essas coisas que surgem e tudo mais. E eu achei prático, porque eu não gosto muito de ficar regando planta também, de ficar enfiando o dedinho na terra, vendo, ai, precisa regar, ai, não precisa. E era todo dia isso. E aí na hidroponia passiva eu me encontrei melhor. Eu vou falar um pouquinho dos substratos que eu uso na hidroponia passiva, que é bem diferente do que o pessoal usa no cultivo mais orgânico, né? Porque na hidroponia passiva você basicamente usa matérias que são inertes, insumos que... É basicamente pedra, né? Rochinhas. Uhum. Rochas vulcânicas, porosas, é. Né? Esse daqui é o que eu comecei assim, porque tem várias formas de você fazer substrato inorgânico. Não tem uma regra, não tem nada especial. Esse aqui, por um acaso, é uma mistura de zeólita, que é aquele que você consegue no aquário, pedra pomes, lava rock, que também é coisa de aquário, e caqueira,
Caqueira maravilhosa, ela retém bastante a umidade. É, eu tenho amigos que, tipo, fizeram, plantaram a planta só em caqueira, sem hidroponia passiva, tipo, só regaram. E eles me contaram que, tipo, dura bastante tempo, ele retém bastante a umidade por bastante tempo. Isso aí você monta, você que mistura. É, eu só vou a olhômetro misturando tudo, o que nem sempre é bom, porque, assim, eu descobri recentemente que o pH importa. Uhum. Porque eu comprei uma mistura que veio lá das gringas. E o que aconteceu? Várias plantas que estavam nesse substrato começaram a apresentar problemas. Normalmente, assim, raízes estavam perfeitas, mas o problema era sempre na folha. Começava a ressecar a folha, começava a morrer a brotação. Eu falei assim, mas que raio está acontecendo? Aí fiz um teste e eu medi o pH. E ele era muito ácido. Então, tipo, como na hidroponia passiva, a fertilização, eu sempre deixo por volta dos 5,5, entre 5,5 e 6,5, que é o ideal, entre aspas, para a planta em hidroponia, aí se baixou muito, eu presumo que a planta não tenha conseguido absorver os nutrientes de forma necessária. pH baixo, tem dificuldade de nutrição. Eu presumo que tenha sido. Então, isso. Esses componentes aqui abaixam o pH um pouco. Eu não sei, porque eu nunca medi esse, mas assim, nunca me deu problema. Tá. Eu só noto depois, assim, se começa a aparecer problema ou não. Outra coisa é que muitas pessoas usam leite do Japão, mas infelizmente não temos no Brasil. Então, infelizmente, é pro pessoal que vai pra fora e consegue trazer na mala. E o que eu mais amo no mundo, M. Breda, Amazônica, Amazônia? Amazônia, eu acho. M. Breda é substrato pra aquário, basicamente. Exato, e ele é um substrato fértil. Uhum. Eu acho que você não pode chamar de inorgânico. Ele estimula as bactérias que... Joga um pouquinho na sua mão. Então, ele estimula as bactérias que geram principalmente nitrogênio. Produzem principalmente nitrogênio. Ele suja bastante, tá? Ele é bem sujinho, deixa a água meio pretinha. Mas, meu, isso daqui... Quando eu preciso enraizar a planta, M. Breda. Quando eu preciso transicionar a planta, M. Breda. M. Breda pra vida. Como você chegou nessa fórmula da M. Breda? Por teste? Não. Um amigo me falou assim, olha, tem aquele... É Fluval Stratum que tem lá nas gringas? É basicamente M. Breda. Uhum. Praticamente. Uhum. Só que aqui no Brasil não tem. Ele falou assim, você já testou? Eu falei, não. Ele falou, testa. Uhum. Aí eu testei. Alisson, essa é pra você. É o caixa de planta. Ah, o caixa de planta, da hora. Só que agora a gente inverteu. Eu introduzi a caqueira pra ele, ele me introduziu a M. Breda. Eu fiquei com a M. Breda, ele ficou com a caqueira. Legal. E é isso que temos. É, eu descobri sem querer, porque meu terrário aquário antes era um aquário. Era mais ou menos esse material, só era de outra marca e tal. E, meu, as plantas, quando você joga direto no substrato do fundo do aquário, é um crescimento, assim, explosivo. É bizarro. Bem interessante. É bizarro. Vou falar então agora do sistema de umidificação. Aqui em Cotia não é tão seco, mas também não é tão úmido. Então, assim, normalmente se eu não tiver umidificador e tiver calor, vai chegar na faixa de uns 60, 50, 60. Então eu costumo deixar o umidificador ligado quando tá assim muito baixo. Eu gosto de deixar assim mais ou menos nos 70, não passar muito de 80, que aí fica muito úmido. Então, eu comprei vários umidificadores. Eu gosto de um umidificador que dê pra você encher por cima, porque eu odeio ficar removendo o umidificador, virando de ponta cabeça, enchendo na pia e depois trazendo de volta. Então, o que tem de brasileiro que eu gostei bastante é esse daqui, que é da Multilaser. Ele consegue segurar até 4 litros e eu achei ele bem bonzinho. Eu já tentei o da Black Decker. Tem um que eu acho que é por cima também que enche, mas eu acabei preferindo esse da Multilaser e eu testei o outro menorzinho de 2 litros e pouco que você tem que virar de ponta cabeça, também não gostei muito. E aí, como a pessoa aqui tem uma tia que mora no exterior e vira e mexe pra me visitar, eu sempre peço pra ela me trazer coisas. Como este umidificador aqui que ela trouxe dessa última vez, que eu achei maravilhoso, porque ele você consegue controlar pelo celular. Você consegue escolher, tipo, abaixo de quanto de porcento de umidade você quer que ele ligue. Dá pra você escolher a corzinha que ele solta aqui por baixo. São 6 litros. São 6 litros e, meu, achei fantástico. Tô testando agora. E aí você conjuga esses materiais aí com os termoigrômetros, isso, né? Isso, Pra controle. Porque se não tiver o higrômetro fica meio difícil. Eu lembro que a primeira vez que eu comprei um foi aquele baratinho de R$25 e ele acusava 99% de umidade no meu quarto, que é impossível. Aí eu comecei a comprar esses da Xiaomi. Os da Xiaomi, eles funcionam no início. Aí eu lembro que eu comprei acho que 2, funcionaram perfeitamente. Depois de uns meses eu comprei mais 3 e aí eu notei que eles tinham uma diferença de 10% na umidade. E eu falei assim, bom, parece que com o passar do tempo ele para de funcionar. Eu achei um lixo.
E aí eu comprei esse daqui que é da Gulf Life, eu não tenho certeza se tem no AliExpress, mas no AliExpress provavelmente deve ter vários parecidos, e por enquanto esse aqui tá sendo o mais eficiente. Mais eficiente, mais próximo. Eu comprei quatro, eu coloquei um do lado do outro e todos eles acusaram exatamente a mesma umidade e temperatura. É. Eu gostei bastante. Aí, em relação ao sistema de iluminação, também é importado, né? Mas assim, antigamente o que eu costumava fazer, eu tinha aquelas lâmpadas luminárias de garra e eu usava aquelas de bulbo de 50 watts. É a mesma coisa, tá? Funciona igual. Pelo menos eu não notei diferença. É que eu acho que essa esteticamente falando é mais bonita. Mas assim, essas daqui tem 10 watts cada uma. Em teoria, essa é mais específica pra planta. Mas assim, no crescimento, honestamente, eu não vejo diferença. Você usa luxímetro, alguma coisa assim? Eu uso luxímetro pra ter uma noção se tá da intensidade. Okay. É. Quantos FCs você deixa bater mais ou menos aqui nas plantas? Deve estar em torno de uns 300, por aí, se não tiver luz de fora. Do lado 300 do sol, FC, legal. Mais ou menos. Legal. E no inverno eu notei que tava bem menos, tava tipo 200, quando fica muito escuro, sabe? Mas você mantém mais ou menos essa média ou só aqui então, 300? Então, eu achei que tava baixo no inverno, porque eu notei que o EC das como é que fala? Oh, meu Deus, dos reservatórios de água, a condutividade elétrica, tava aumentando com o tempo. Uhum. Isso pra mim é uma indicação de que a planta não tá absorvendo numa proporção tão acelerada quanto tá, tipo, evaporando essa água. Uhum. E eu achei que isso pudesse estar relacionado à falta de luz, porque ela estaria fazendo menos fotossíntese. Então, o que eu fiz? Eu adicionei outra luz dessa pra cá. Só que aí eu comecei a notar que esse Luxurians, a folha começou a amarelar. E tava com, tipo, acho que uns 700 FC. Então, nem sempre mais é melhor, né? Aí eu tô deixando do jeito que tava antes e é isso. Se elas estiverem crescendo e me dando indício de que tá tudo bem, eu vou manter. É, notando poucos colecionadores gringos que têm esse cultivo indoor como a realidade diária deles, eles falam de 100 FC a 400 FC. Esse eu ficaria média... com medo de deixar em 100, eu acharia que 100 é meio baixo. Baixo. Eu acho que uns 250, 300 pra cima estaria um pouco melhor, mas pessoal. É mais uma sensação, né? É. Eu tenho algumas plantinhas a 150 FC lá no rack da sala e cresce tá super bem, estiola. Acho que depende também da espécie, também, né? Também, depende. Certeza. Tem que testar, com certeza. Esse terrário aquário foi inspirado no que a minha amiga Andresa, ela tinha pro débile dela. Porque ela falou assim, ah, eu fiz um com um aquáriozinho bonitinho pra manter melhor a umidade e a temperatura, porque parece que o Debbie não gosta de temperaturas muito quentes. E na outra estufa que ele tava, chegava em 30 graus. E parece que Debbie prefere mais assim, nos 20, um pouquinho menos. E como ele não tava indo pra frente, aí eu criei um terrário aquário também aqui e pra esse puto crescer. Vamos ver se vai pra frente. Especificamente pro Debbie, então. É, e esse outro que tava, o Rugulosum, que começou a dar problema. E aquele outro também é um Debbie que tá renascendo ali das trevas. Vamos ver se vai pra frente. Legal, uma tenda. Minha tendinha, minha estufinha, eu chamo de estufinha. Uhum. Eu decidi ter ela quando eu notei que seria bom, porque assim, eu só usava caixa de umidade. E caixa de umidade é ótimo, é barato, só que ela tem um espaço extremamente limitado. E eu pensei, por que não investir um pouquinho numa tendinha maior que dê pra deixar bonito esteticamente falando? Não é que nem um gabinete da IKEA, né, que todo mundo tem nas gringas, mas é decente, serve pra alguma coisa. E não me arrependo, acho que foi um dos melhores investimentos que eu fiz, porque as plantinhas, tipo, toda vez que elas estão meio mal, eu taco aqui dentro, ou quando não tem espaço, eu taco aqui dentro. E assim, elas se desenvolvem super bem, elas enraizam muito mais rápido do que fora, por conta da umidade mais elevada, né? E é isso. E investimento médio é de uma tenda aí de 60 centímetros por 1,90m, mais ou menos. É, essa tenda aqui, ela foi em torno de uns 800 e pouco, quase 900 reais. E as lâmpadas vieram juntos? Não, você... Não, isso aqui é uma tem a faixa de LED, né? Que você colocou, é aquela de 5 metros. E essas lâmpadazinhas aqui de aquário, que eu acho que cada uma foi uns 40 reais, se eu não me engano. Ah, tá, você instalou tudo depois. Isso. Você fez mais ou menos como eu fiz, né? Legal. Então, uma média aí de R$1.000 pra estruturar uma tendinha dessa. E aí eu comprei aqueles painéis da Daiso que são mais úteis pra conseguir espaço ali em cima também, né? Onde estão os painéis? Aqui, aqueles que estão furinho ali, ó. Aquilo lá não vem com tendinha. Ah, tá. Esse furinho consegue, de trás. Aí você consegue fazer as estantezinhas. Legal. Você usa aqui basicamente, então, pra
para planta que não tem espaço e para plantas mais jovens que eu estou tentando fazer crescer mais rápido. Legal. Caixa de umidade é boa prática e para você enraizar rápido planta. Eu comecei a comprar essas caixas de umidade realmente para propagar mais rápido porque não tinha espaço. Então você só joga tudo aqui dentro e como eu sempre deixo fechado, eu sei que tem gente que prefere abrir de tempos em tempos para trocar um pouco o ar, mas eu tenho preguiça, então eu deixo fechado. E é isso, e aí elas vão enraizando e quando tá na hora eu tiro e passo para fora. É bastante funcional para desenvolvimento e crescimento, é, né? É. Em termos de funcionalidade, é semelhante a... É, basicamente, é uma estufa, tenda, né? É, a diferença é realmente, assim, o tamanho, né? Ali formato, cabe, tamanho, estética... É. Aqui eu faço mais assim, para propagação que eu quero depois vender, eu corto, taco aqui dentro, espero crescer e depois me livro. Da hora. Você tem aí umas 5, 6, 7 caixas tem de vários caixa tamanhos. Tem mais também. Ah, tem mais. Tem 10, 11. Uau. Tem várias. É como eu, basicamente. É. É um utensílio bem eficiente mesmo, é, né? É, porque assim, não cabe, joga na caixa. Uhum, pronto. Uhum. Acabou o problema. Então, falando um pouco de fertilizante, como eu faço hidroponia passiva? Na hidroponia passiva, normalmente o que dizem é que você tem que usar fertilizante químico, né? Porque quando você usa o fertilizante orgânico, o que que é? Você vai ter os micro-organismos no solo que vão quebrar aqueles nutrientes e disponibilizar para a planta. Agora, como na hidroponia passiva os, como é que se diz? O substrato ele é inorgânico, você não tem esses mesmos micro-organismos. Se você colocar um fertilizante orgânico, não vai ter nada que ele vai quebre. Apodrecer lá dentro. É, exato, exatamente. Então, químico, gente. Aí, no caso, eu uso os produtos da Dynagrow, que, por sinal, recentemente elas mudaram de nome. Tá como agora Super Thrive, porque... Ah, tudo é Super Thrive agora? Agora é Super Thrive. Parece que eles já tinham sido comprados pelo Super Thrive, mas agora decidiram mudar o rótulo. Então, eu uso o Protect, que é sílica. Tudo químico e vende do Brasil. Vende na GrowFert, que eu sempre compro com eles. Uhum. Aí tem o Foliage Pro, que é o principal, que só com isso daqui, na verdade, seria o suficiente. O Bloom, que eu tô testando, para segurar mais a inflorescência, ver se vai para frente. Uhum. E o Zyme, que é para basicamente, tipo, acelerar o processo de quebra de matéria morta no substrato. O Bloom, basicamente, é mais concentração de P, fósforo, tá? E aí, por esse motivo, não podemos usar o Monstera Lab que o Fly está fazendo a propaganda, porque usamos hidroponia passiva, então, infelizmente, não rola para testar. É, o Monstera Lab rolaria, é organomineral. Rolaria, na verdade, para fazer foliar, né? Só não rolaria para colocar no... Isso, foliar sim, com certeza. É, foliar daria. E esse é o principal aspecto do Monstera Lab. Vou trazer uma próxima vez para você, Tatila. Eba. Viajei, devia ter trazido hoje já. Esperamos. Então, para concluir o resultado dessa primeira parte, isso daqui basicamente é o resultado de todas essas coisas agregadas, substrato, fertilização, umidade, iluminação e etc. As folhas estão lindas e maravilhosas porque vira e mexe eu tiro as que estão meio zoadas, eu não tenho paciência para ficar olhando para elas. Às vezes eu deixo se não tiver muito zoada, tipo isso daqui, tá vendo? Uhum. Agora, se começar a ressecar tudo, beijo, já foi. Começa aqui também, um pouquinho. É, quando é coisa assim mínima eu deixo, mínima agora se deixa. Começa a zoar, tipo isso daqui, ó, já vai. Que tá morrendo. Tá, você prefere cortar. Ah, eu corto, não deixo amarelar inteira. Eu corto antes, que eu tenho preguiça. E porque é espaço, né? Então... Mas assim, tô feliz com os resultados que eu tenho tido com esse tipo de cultivo em si. Porque eu tinha bastante medo de passar pra hidroponia passiva. Legal. Agora indo pra segunda parte do vídeo, começando aqui nessa bancada, tem alguma preferida sua que você fala que esteticamente é diferenciada em relação ao que tem aí no mercado? Ana, sim, porque... Ana, essa é sua filha. Entre raízes? Entre raízes. Eu amo essa planta, eu amo demais essa planta. Ela, você vê que, lógico, ela era assim, aí depois veio essa folha assim. Ah, ela foi transformando, morfogênese, exato. Né? Exato. E ali veio uma coisa praticamente roxa. Parecia um magnífico no começo, um híbrido? Não, ele parecia uma mistura... É porque ele, em teoria, ele é um papilon cristalino. Uhum. E então, quando ela me mandou a foto, eu olhei pra essa planta e falei assim, meu Deus, ela tem potencial. E eu acertei. Agora... E ela é maravilhosa, eu amo essa planta demais. Bonito, hein? Você tem aqui um Bess puro, né? É. Uhum. Conta pro pessoal, qual a diferença desse Bess puro em relação às demais, assim? O que que você enxerga nele pra falar, ó, esse cara é o Bess puro? É que o Bess puro, na verdade, eu acho que primeiro... Eu não sei, ele só é muito mais característico. Tipo, você vê que aqui
a orelhinha ela é muito mais curta do que os outros, uhum. né? Essa parte começa, a nervura começa bem mais em cima e ela tem um tom meio verde mais... Eu não sei, ele é um tom que parece... Como é que se diz? É... Parece neon. Um glow, né? Tem um glowzinho nas nervuras. É. Tem essas nervuras intermediárias também. Parece uns raiozinhos, assim, né? E o Bess costuma ter um pouquinho dessa ondulação borda. Na borda. A borda parece que foi rasgada e não cortada, assim, né? Fica tudo meio... Eu não sei, acho que Bess é uma das plantas que se você olha, você consegue facilmente reconhecer. A Tatila falou que essa folha cagou. E explica por que nasce assim, às vezes. Eu não sei. Eu não sei. Porque, assim, aconteceu já uma vez de eu regar não, encher o reservatório e a folha simplesmente, tipo, dobrou. Uhum. Só que no dia seguinte ela voltou ao normal. Uhum. Essa daqui, eu não sei. Não pegou frio, não pegou calor, não teve diferença, tipo, de umidade ou Mas não é a primeira vez que acontece isso, certo? Já teve outras plantas que nasceram com a folha nova, com deformaçãozinha, assim, certo? Pode ser, mas eu não lembro. Essa daqui eu fiquei com raiva que tava perfeita. Uhum. E aí, do nada, ela fez isso. Uhum. Eu falei, pô, meu, a primeira folha que vem dar pra mim, acontece isso. Mas tá tudo certo. Oi, Ana, de novo. Essa aqui tinha que é? Esse aí é do André, do Galpão Paisagismo. Que é um sem identificação, maravilhoso. A Tatila tem uma das características que é bem marcantes do colecionador em geral, que é garimpar, né? Não importa muito o lojista, ela vai em cima da planta e vê assim a diferenciação. Então a gente nota aqui, ó, por exemplo, espécie, híbrido, híbrido. Mas como é diferente. Mesmo essa folha mais antiga, desse que veio da Entre Raízes, ó, eles têm diferenciações bem nítidas ou diferenciações que são interessantes para o colecionador de Anthurium, tá? Então, por exemplo, esses três indivíduos aqui, para mim, são muito diferentes e muito legais, para falar a verdade. Você conseguiu polinizar aqui, Tatila? É puro? Não pergunta, porque eu não sei, eu nem sabia que tinha polinizado isso. É? Porque quando eu polinizo, tipo, eu mesma faço, eu anoto. Uhum. Só que esse daí, ele começou a só dar alguma coisa, eu falei assim, mas que raio que foi isso que eu não fiz nada com a inflorescência? Então, acho que, não sei se acidentalmente tocou em alguma coisa, provavelmente. Essa inflorescência já veio quando chegou aqui essa planta? Não, essa planta é antiga pra caramba. Ah, tá. Essa daqui, inclusive, foi aquela vez que você falou assim, faz um teste. Você tem quatro clares, dois você replanta sem mexer no torrão e dois mexendo no torrão. Uhum. Esse foi o que eu não mexi no torrão. Tá. É o maior que eu tenho. Legal. Esse aqui tem dois indivíduos, pra gente fazer uma comparação assim, né? São dois indivíduos que foram híbridos, tipo, de Forget. A mãe é Forget em ambos. Só que esse aqui... com clarinervium, que é da Fabida Urbana Salto. E ele é bem mais escuro do que esse daqui. Ele parece, tipo, o veludo ele é mais... Mais profundo, intenso. É mais intenso. No seu indivíduo, no meu não tá tão intenso assim. Ah, não? E esse daqui foi o da Jana, do Paulo e Janaína Orquídeas. E ele é um indivíduo que foi uma hibridização entre o Forget, que é mãe, com a FF Bess. Que ainda não apresentou muitas características de FF Bess. Uhum. Ele é mais clarinho. E esse aqui também não vejo muita característica de clarinervium por enquanto. Mas a gente vê, pelo menos eu consigo ver, que esses dois caras, eles não são forget puro, tá? Se eu olhasse, eu acharia que era um forget. É, eu não consigo... eu não tenho um olhar de águia. Eu consigo ver que não são forget puro. Vou trazer um terceiro indivíduo aqui pra gente mostrar o forget puro. Forget puro ao centro. Forget com AFBS... à esquerda e com clarinervium à direita. É diferente aqui atrás, no pecíolo. Esse forget todo verde, esse aqui ele é avermelhado. Uhum. Nuances, gente, detalhes. Eis o rolê dos Anthuriums. Um indivíduo muito, muito bonito, do AFBS. Bem bonitão. Ele tem umas nervuras bem expressivas. Uma variabilidade genética bem interessante desse cara aqui. As folhas mais antigas. Uhum. Não eram tão marcadas assim. Uhum. É engraçado que aqui era vermelhinho e aqui não ficou mais vermelhinho. Você gosta de organizar as plantinhas também com as varetinhas, né? É, porque senão as folhas começam a ficar rebeldes. E aí elas começam pra frente, pro lado. É, e do Bess em si curva bastante. Ah, fica é? Quase horizontal. Você sabe esses Anthuriums que fazem isso, né? Eu tenho um forget que fez isso. Eu, tipo, coloquei a varetinha, ele cresceu pra cima. Eu tirei a varetinha. O que ele fez? Não
Não foi legal. Como a gente começou a viciar em Anthurium, a gente vê esses Anthurium maravilhosos híbridos lá fora, pensamos por que não começar a hibridizar também, né? Porque a gente tem plantas interessantes que, né, são brasileiras também. Lógico que eu ainda não comecei a hibridizar essas, mas enfim. Aí eu tô testando as águas, assim, né? Já fiz alguns. Ainda são piquituquinhos. E esse daqui é um vencedor na vida. Esse aqui foi um híbrido que eu fiz de magnífico híbrido com um BS puro. E, sobraram assim, dois carinhas. É, deve ter dado, assim, umas 6 sementes no máximo. Ninguém vai pôr olho gordo, hein? Eu quero ele vivo. Então ele tá aqui sobrevivendo na M-Breda. E assim, eu... Magnífico híbrido com Bessie puro. E aí estamos vendo se ele vai sobreviver, mas tá uma corrida contra a vida aqui. Mas aí agora todos os meus híbridos, assim, que eu faço com semente e tudo mais, eu tô colocando na caqueira. Na caqueira? Adoro a caqueira. Você mesmo produz a caqueira? Não, eu compro na Shopee. Se alguém quiser o link, pode mandar mensagem que eu mando o link da Shopee de caqueira. Legal. Gosto bastante, porque assim, esfagno, a maioria das pessoas coloca esfagno, né? Esfagno, vermiculita. É, vermiculita ainda é ok. Agora, esfagno, depois pra desembaraçar as raízes, pra passar pra hidropassiva, pra mim dá muito trabalho. Porque... Algumas pessoas relatam que no esfagno, embora enrosque, cresce mais rápido. Na vermiculita... E na vermiculita, embora não enrosque, cresce mais lento. Eu fiz... O primeiro set de híbridos eu fiz numa mistura de perlita com vermiculita. Só que eu acho que o híbrido que saiu ruim. Porque, assim, não tava crescendo bem e tudo mais. E, assim, todas as folhas que vinham zoavam. É híbrido com clara e nervo. Não sei se tem a ver. Mas agora eu joguei metade em esfagno e metade em M-Breda pra testar e ver se dá diferença. Sem dizer os cruzamentos em si, quais variedades ou espécies você já... criou híbridos aí, que tá em fase de produção? Clare, Sanguinium, que não é Sanguinium, Sagittatum, ou Rubrinervium, é a mesma coisa, né? Uhum. Tá. X-Magnificum. X-Magnificum. Afibesse. Afibesse eu acho que eu não fiz. Não, eu não fiz ainda. São poucos, na verdade, porque assim, eu ainda não comecei a guardar pólen. Eu tenho preguiça de guardar pólen. Então o que eu faço? Eu só hibridizo quando os dois estão lá. Tenho na fase feminina ou na fase masculina, eu vou lá. Já tentei vários outros, lógico, que acabaram não dando certo. Tipo com... Qual que eu falei que era? Que não deu certo? Eu falei que eu fiz 3 vezes e não deu certo nenhum. Ah, Pucaxense. Pucaxense, é. Agora tem um outro com Pucaxense que ainda tá vivo. Vamos ver se vai dar certo. Eu já tentei com Luxurian, os dois deram errado. Enfim. E aí a gente vai tentando vários e ver o que funciona. Não, eu tenho certeza que você vai brincar bastante ainda com essa... Mas o bom agora já é escolher exatamente, tipo, né, as características que a gente quer tentar passar pra criar já coisas mais específicas e não ser uma coisa meio aleatória, porque aí, assim, vai nascer com cara de matinho e... A gente quer coisa bonita, né? Matinho não precisa. E então, finalizando, é basicamente isso, um pouquinho de como eu faço o meu cultivo, né, tipo, os aparatos que eu utilizo, higrômetro, iluminação, o que mais? Umidificador. Tipo de substrato. E é basicamente isso, assim, as plantas estão indo bem, graças a Deus. Se alguém tiver interesse em começar a testar hidropassiva, pode mandar mensagem, porque a gente vai ter coleguinhas para compartilhar esse tipo de cultivo, que eu acho da hora. E é basicamente isso. Obrigada por assistir. E obrigada, Fly. Valeu!